Dorival à sua esquerda. Boa noite, parabéns Boa noite. Pela vitória, mas não dá nem tempo de comemorar, porque na terça-feira já tem um outro jogo importantíssimo diante do Corinthians em São Paulo. E já projetando essa partida, o que você espera desse confronto, principalmente pelo momento em que vem o Flamengo, a equipe encorpando, e falando especialmente do Arturo Vidal, se você já pensa no jogador como uma sequência, como titular, pela resposta que ele está te dando. O que eu penso é que nós teremos dois jogos, serão 180 minutos, bem complicado. Eu acho que todos conhecem o potencial da equipe do Corinthians. Hoje faz aí a segunda colocação do campeonato, não por um acaso. Uma equipe que tem qualidades e muitas. Nós teremos que ter cuidados, assim como o Corinthians também sabe que estará enfrentando uma grande equipe. Serão dois jogos complicadíssimos e a equipe que passe, com certeza, brigará diretamente aí por um possível vaga à final. Eu não tenho dúvidas disso. O Vidal, aquilo que eu falei, aos poucos a gente vai ganhando um jogador, evitando uma situação de sobrecarga pelo período que ele ficou afastado. Mas a gente sabe que pode contar com ele a qualquer momento. Se forem 15, 30, 45 ou 90, eu tenho certeza que eu terei o mesmo jogador que finalizou a partida de hoje. E, inclusive com talvez um ganho a mais ainda. Então eu acho que tudo isso aí tem que acontecer de uma maneira natural. Nós vamos saber, não amanhã, mas depois de amanhã, como ele chegará, para que a partir daí nós tomemos também algumas posições. Não podemos nos esquecer que ele estava quase 60, 70 dias sem atuar. E isso daí tem um peso muito grande. Por isso esse cuidado todo, para que não excedamos e de repente possamos dar as melhores condições possíveis. Última pergunta aqui atrás. Boa noite, Dorival, Sidão Marinho, Litoral News. O Atlético Goianiense venceu o Corinthians, que é o próximo adversário do Flamengo, por 2-0 na Copa do Brasil. E hoje, com o mesmo time, com força máxima, você, com as reservas do Flamengo, fez 4 gols no primeiro tempo, 45 minutos. Já projetando também esse duelo da Libertadores, esses dois resultados te mostram que o Flamengo é o grande favorito para avançar na competição ou não pode levar em conta essas duas partidas que o Atlético teve? Obrigado. Jamais. Jamais levarmos em conta. Cada jogo tem uma história, uma competição completamente diferente da que jogamos hoje, uma competição próxima da que tanto Corinthians como nós fizemos no meio de semana, mas eu não tenho dúvidas que a atmosfera do jogo vai ser outra, completamente diferente. Então, não esperemos o Corinthians do 2-0 do Atlético e não esperemos só o Flamengo do primeiro tempo também do próprio Atlético. Esperemos um jogo complicado, difícil, porque se nos prepararmos dessa forma, talvez aumentemos as nossas possibilidades nessa primeira partida lá dentro, sabendo que será um compromisso muito difícil, mas que teremos que nos cuidar em todos os aspectos para que possamos sair de lá com um bom resultado.